Thank
Andávamos à procura de algum escritor de referência que marcasse o nosso título número 500. E ao longo de alguns meses de trocar as ideias com algumas pessoas, então nasceu esse projeto, que seria editar em facsímile a obra de Gaspar de Ponce. Acabámos por, neste livro, fazer duas homenagens, que é o nosso título número 500 de Letras Lavadas, como também a homenagem aos 500 anos da Gaspar de Ponce, onde com certeza que esse livro há de ficar na história, poderá perdurar por sempre. Foi uma peça que quisemos fazer para ser diferente do que é um livro normal. Este é um livro, como vê pelo seu peso, pesa 5.110 gramas, tem 1.286 páginas, e das quais 1.184 são todos os escritos de Gaspar de Ponce. Saudades da Terra e Saudades do Céu. Com este livro, pensamos ir o mais longe possível, que será, na próxima semana, estou na Madeira com o Sr. Presidente Miguel Albuquerque. Vamos levar o livro ao lançamento na Madeira, às Canárias e a Cabo Verde. E também temos uma Universidade de Madrid que nos pediu para fazer o lançamento deste livro na Universidade de Madrid. Ficamos muito contentes. E achamos que Gaspar de Ponce e os Açores e as ilhas da Macaronésia, com certeza, não te agradecem por voltar a separar Gaspar de Ponce. Esta é uma peça que considero que é o livro da nossa vida. Porque é uma peça que fica pensando na história, sendo os documentos tão importantes que são, e que há de ficar nas nossas casas, ou nas nossas empresas, ou nas nossas instituições, como sendo uma peça única, ao lado da peça maior que existe no mundo, que é a Bíblia. Este livro tem 1.286 páginas, e 88 páginas, e a Bíblia tem mais 4 páginas todas que este livro. Estão equiparados em livros do mundo. Este livro é um livro amigo do ambiente. E amigo do ambiente porque foram escolhidas todas as matérias-primas que não poluíssem o ambiente. É de florestas sustentáveis, a pasta do papel, e as tintas são tintas ecológicas à base de óleos vegetais. As técnicas de impressão são técnicas de impressão à base de água, portanto temos esse cuidado todo com cuidados ambientais. Os acabamentos do livro são feitos da capa, essencialmente. Há duas edições aqui na exposição.
O livro normal que está assim neste momento, que é no 1, o número 500. E também esse livro é assinado pelo editor com uma circular, com uma certidão, assim é que é, do notário de Ponta Delgada, onde ele autentifica que o livro está exatamente igual ao original que está aqui depositado na Biblioteca Pública de Ponta Delgada. Esta peça está disponível no mercado de letras lavadas, quando as pessoas quiserem, ou quando na nossa loja online. Sobre as nossas empresas, nós estamos a comemorar os 40 anos, com os 500 anos do título de letras lavadas, mas também estamos a comemorar os 40 anos da nossa empresa-mãe, Nova Gráfica. Nova Gráfica é detentora de mais duas empresas, que é a Publisor, que é a dona desse projeto, e também a outra empresa que chama-se Assessor Gráfica. A Publisor foi adquirida por nós em 2007, era uma empresa de publicidade, e ao longo dos anos, como nós somos gráficos e sabemos fazer livros, fomos transformar a empresa numa editora. Aconteceu que, ao longo desses percursos todos, chegámos ao título número 500. Pensamos que daqui para a frente vamos tomar muitos mais, deixando essa missão aos mais novos. Porque nós temos um ciclo de vida e também as empresas têm um ciclo de vida. E chegou o momento de passar as empresas para mais novos. Viver daí e ter o prazer, os olhos sempre a brilhar, o futuro que as jovens. Gostaríamos também de dizer e informar as pessoas que, além das lavadas saindo há muito da região, temos parcerias com editoras dos Estados Unidos, do Canadá, e agora vamos estar também a editar livros em Arquipélago da Madeira. E o primeiro foi o mês passado, no Porto Santo, que é parecido a um título de São Miguel, que é o Diário Sentimental do Porto Santo. E o segundo será no dia 24, na Quinta da Margólia, do professor Raimundo Quintal, que passou por cá dos Açores muitas vezes, e que é um livro que tem o título de 300 Anos da Madeira, e um álbum muito bonito. Portanto, nós estamos, a nossa política continua focada nos Açores, nos autores que escrevem sobre os Açores, mas também dar-nos um passo um pouco mais fora. E deixar também essa missão, esta missão, e que será continuada para os mais jovens, neste caso a Bruna e o Mirko, seguindo sempre os valores da nossa empresa. Muito obrigado a todos. Tenho a palavra ao senhor professor doutor Avelino de Freitas de Menezes, que irá apresentar a obra. Senhor Presidente do Governo dos Açores, Excelência, Senhor Ernesto Rezendes, Presidente de Mota Amaral, Presidente do Tribunal de Contas, Senhora Secretária Regional, Senhor Presidente da Câmara Municipal da Ribeira Grande, mais autoridades civis, militares, deputados, convidados, minhas senhoras e meus senhores. Em Portugal, os Açores possuem uma historiografia assaz rica. Este ramo insular do saber científico deriva essencialmente de dois fatores: da relativa identidade açoriana, decorrente de uma vivência de mais de meio milénio num ambiente diverso do continental, e do incessante valor de sucessivas gerações de cronistas e de historiadores, desde a era de 500, quando assenta o processo do povoamento, até à atualidade, quando urge a consideração das afinidades externas. Aliás, a averiguação do acervo bibliográfico
confirma de todo este entendimento. Até o século XVIII, por ação do clero, identificamos o desenvolvimento da narrativa avultando cinco nomes e outras tantas obras. A saber, Gaspar Frutuoso, Diogo das Chagas, Manuel Luís Maldonado, Agostinho de Montalver e António Cordeiro e As Saudades da Terra, O Espelho Cristalino em Jardim de Várias Flores, A Fênix Sangrense, As Crónicas da Província de São João Evangelista das Ilhas dos Açores e A História Insulana das Ilhas de Portugal Sujeitas no Oceano Ocidental. Como na demais Europa, também nas ilhas, o século XIX é, por excelência, o tempo da história que evolui de crónica para ciência, muito por influência, primeiro do liberalismo, depois do positivismo. Com efeito, a laicização da escrita histórica e a valorização da pesquisa documental constituem avanços da historiografia oitocentista. A título de exemplo, apontemos dois casos de todo significativos. Por meados da centúria, Francisco Ferreira Drummond, que publica em quatro volumes os Anais da Ilha Terceira, proclama que, cito, a história não admite afeições, só quer a verdade pura. Para tanto, confere prioridade aos documentos, mormente os escritos, mas também os demais vestígios das vivências humanas de antanho, pela análise, pela crítica e pela síntese, transformados em meio de conversão da história de crónica em ciência. No último quartel do século XIX, Ernesto do Canto dirige a publicação do Arquivo dos Açores. Neste caso, a herança da crítica e da erudição dos séculos XVII e XVIII, beneficiada pelo rigor da metodologia, que facilita a busca da verdade, converte o Arquivo dos Açores, um periódico de regularidade anual, uma miscelânea de estudos e documentos, em fonte de renovação da historiografia insular, em concreto tendente à elaboração de uma história dos Açores, isenta dos erros e das omissões do passado perpetuados pela incipiência da investigação. O século XX é uma época de iniciativas mil. No começo, a autonomia, o republicanismo e o nacionalismo condicionam o sentido da narrativa, conferindo a espaços à escrita da história um sentido demasiado político e ideológico. No entanto, depressa sucedem as iniciativas de relevo, inclusivamente as de caráter coletivo. Entre elas, ressaltam as celebrações do quarto centenário do nascimento de Gaspar Frutuoso em 1922, do quinto centenário do descobrimento dos Açores em 1932, da realização do Congresso Açoriano em Lisboa em 1938 e as criações do Instituto Histórico da Ilha Terceira em 1942, do Instituto Cultural de Ponta Delgada em 1943, do Núcleo Cultural da Horta em 1954 e do Instituto Açoriano de Cultura em 1955. Ao mesmo tempo, aqui em Ponta Delgada, Francisco Carreiro da Costa publicava o boletim da Comissão Reguladora dos Cereais do Arquipélago dos Açores,
depois de Urbano de Mendonça Dias editar uma panóplia de livros e de brochuras, clarifica agora do passado, sobretudo de Vila Franca do Campo, também de São Miguel e até dos Açores. Depois, a introdução das novas metodologias, sobretudo as da história económica, primeiramente experimentadas por Julião Soares de Azevedo e posteriormente desenvolvidas por Maria Olímpia da Rocha Gil, coexiste com a integração do arquipélago em estudos mais globais de história atlântica, da autoria de portugueses e de estrangeiros, como Magalhães Godinho, Pierre Chourou, Frederico Monroe ou Bento Aidanga. Por fim, no último quartel de 900, a criação da Universidade dos Açores, no ano admirável de 1976, também indica a institucionalização da autonomia, motiva com certeza o maior progresso. A proximidade e o comprometimento desaconselham o impulso da avaliação do contributo da Universidade para a renovação e o progresso da historiografia açoriana. Com efeito, o procedimento beneficia da sucessão do tempo até que, com maior distanciamento e independência, a própria história imita um juízo mais acertado. Mesmo assim, ajusta a remuneração do papel de Artur Teodoro de Matos, primeiro e principal arrimo do então Departamento de História, que esboça um plano de intervenção tendente à formação de quadros, à publicação de fontes e à multiplicação de teses e de monografias. A prazo e através do constante acréscimo do conhecimento que suscita a inovação, reúnem-se finalmente as condições indispensáveis, perseguidas por vários séculos e por muitas gerações, para a redação da história dos Açores, do descobrimento ao século XX, de 2008, concretizada na decorrência de uma iniciativa do Instituto Açoriano de Cultura, com a colaboração de historiadores de múltiplas paragens e formações, sob a direção científica de Artur Teodoro de Matos, Avelino de Freitas de Menezes e José Guilherme Reis Leite. Recentemente, em 2018, por ação do Governo da Região Autónoma, ainda surge a História da Arte nos Açores, cerca de 1427 a 2000, fruto do mesmo avanço científico que já possibilita a realização de uma síntese capaz dos estudos artísticos após um tempo longo de amplo fundamento e de especialização. Apesar de tudo, a compreensão da história das ilhas exige a continuidade de uma pesquisa apurada, sempre necessária ao esclarecimento de espaços e de períodos menos contemplados pela investigação. Nas últimas 3 décadas, por iniciativa do Núcleo Cultural da Horta, a já longa série de colóquios O Faial e a Periferia Açoriana nos séculos XV a XX demanda realce por acréscimo da informação. Ademais, a relatividade do conhecimento obriga, como se sabe, a um trabalho infinito e apaixonante de construção, desconstrução e reconstrução do saber, desde o caráter, dado o caráter, queria eu dizer, invariavelmente provisório de todas as ciências.
Dito por outras palavras, ao cabo de trabalhos e de canseiras, alcançamos referências de atualização até que de novo, e oxalá a breve trecho, o acréscimo da sabedoria imponha a revisão destas versões do nosso passado. Na historiografia açoriana, após quase meio milénio de progressos técnicos e científicos, que colocam sempre a descoberto erros e imperfeições, as saudades da Terra, de Gaspar Frutuoso, conservam o estatuto de maior realização de todos os tempos. O reputado Oliveira Marques, um dos melhores historiadores nacionais do século XX, enaltece as qualidades do autor açoriano do século XVI, Gaspar Frutuoso, a miúdo, sem impacto entre as prestações dos cronistas dos descobrimentos e da expansão de Portugal. A Paulo releva o lado espaço concedido aos aspectos económicos e sociais do povoamento das paragens mais ou menos longínquas do além-mar, quase de todo negligenciados pelos escritores coevos. Na cultura açoriana, desde cedo e para tudo sempre, a qualidade da narrativa, essencialmente de caráter histórico, confere a Gaspar Frutuoso um lugar cimeiro, quizá mesmo ímpar. Por isso é justamente considerado o cronista mor dos Açores, transmissor da melhor versão da descoberta e do povoamento ainda fresca na memória dos mais antigos. Deste entendimento brota também a equiparação da escrita de Gaspar Frutuoso à do renomado Fernão Lopes, considerando o distanciamento das constantes da crónica medieval e a aproximação aos ditames da historiografia moderna. Com efeito, apesar das sobrevivências, a pluralidade dos factos e a vivacidade das descrições estabelecem uma clara diferenciação do discurso frutuosiano. Por isso, comparativamente aos demais cronistas, prima pela distinção. Em relação aos escribas da corte, casos de Rui de Pino ou Gaspar Correia, e descontados os trechos de maior prolixidade e enfado, apresenta geralmente uma exposição mais leve e menos fastidiosa, propícia à leitura. Em referência aos cronistas açorianos, seus professores, todos eles também clérigos, subsaem, por maior rigor, por exemplo, recorrendo pouco às explicações miraculosas para justificação de acontecimentos ou contextos mais complexos. Nestas circunstâncias, também fruto de uma certa curiosidade, Frutuoso é comumente tido por patrono da história açoriana. Caso tivesse vivido no século XIX, sem rodeios, equipará-lo-íamos a Alexandre Herculano à dimensão nacional, considerado o verdadeiro pai da história. Com maior comedimento, talvez com maior acerto, registramos o parecer de José Eres, que considera a obra frutuosiana muito para além da crónica de antanho, por natureza primária e limitada, mas ainda aquém da história do futuro, por obrigação científica e integral, e por isso cognomina-o de proto-historiador, designação
que não lhe subtrai pioneirismo nem usar dos estudos históricos insulares. A sucessão do tempo, normalmente originária de progresso, não trouxe uma sensível renovação do conhecimento sobre a vida e a obra de Gaspar Fernandes. A quase um século de distância, comungamos da memória de João de Simas, que confrontava a pluralidade dos escritos com a escassez das devoções. É certo que, depois disso, o acesso público ao autógrafo das saudades da terra desfaz dúvidas e abre perspectivas. Aliás, perante o silêncio dos arquivos, resta efetivamente a interrogação do legado fluminense, talvez com maior assertividade. Até lá, deparamos com uma biografia incompleta e de todo cindida por uma data, de concreto o ano de 1565, determinante nas vivências do nosso mais protagonista, porque aspirante a historiador. Antes de 1565, reina a incerteza, que admite o frenesi, talvez consequente de uma juventude irrequieta, inequivocamente, de um cotidiano de adulto repartido entre os Açores, o Reino e a vizinha Espanha. Depois de 1565, predomina a incerteza e reconhece a monotonia própria de um padre sedentário dedicado à sua comunidade e de um estudioso nómada, mas somente em busca de provas, notícias e impressões que, uma vez reunidas, obrigam à quietude indispensável nas tarefas de ordenação dos materiais e de redação dos textos. Na falta de documentação e perante a vagueza dos cronistas, o contumado mutismo do próprio levanta a suspeição. De facto, próprio no registro de genealogias, sobretudo da ilha natal de São Miguel, o cronista omite quase todas as referências a si próprio e à sua família, dificultando uma identificação cabal. Neste contexto, o estigma empende sobre as origens de Gaspar Frutuoso, vertido na presunção da ilegitimidade do judaísmo. Porém, a ausência de justificação bastante, indispensável à confirmação de qualquer dos anátemas, resta a atribuição de alguma responsabilidade à extrema modéstia frutuosiana que lhe vale os bons epítetos populares de santo e virtuoso, mas levanta nos analistas a desconfiança do encobrimento de máculas intoleráveis para as mentalidades do passado. Na verdade, a generalidade dos testemunhos houvesse no reconhecimento da humildade de Gaspar Frutuoso, uma explicação bastante para a enigmática ocultação de si e dos seus nos escritos históricos e biológicos. Com efeito, em 1587, na matriz de Ponta Delgada, na imponente cerimónia de transplantação dos restos mortais da venerável Margarida de Chaves, individualiza os maiorais que impunham as varas do palco. De concreto, o conde donatário e o seu filho, o juiz de fora, o afamado capitão Alexandre, o sargento-mor
e simplesmente um sacerdote dele próprio. E assim, de todo reservado, mas quase exclusivamente por modéstia, foi vítima de si próprio, já que o provável intento de mais saber dos estudiosos vindouros culminou na identificação da descrição natural como encobrimento da desonra e da heresia. Ademais, a escassez e a discrepância da informação também levantam dúvidas sobre o estatuto social da família do clérigo e letrado micaelense, variando os registros da ocupação do pai entre as menções de comerciante e lavrador. Neste caso, uma antinomia apenas aparente, considerando o hibridismo social dos tempos primitivos e das novas sociedades anteriores à diferenciação dos estados e da função de cada grupo e de cada indivíduo. De qualquer maneira, sobra uma certeza respeitante ao seu crescimento em casa abonada, possuidora dos meios indispensáveis à frequência universitária no estrangeiro, onde compensou o investimento com uma aura de sabedoria espargida em epíteto de distinção, a saber, é o grande sábio de Lazis. Em Gaspar Frutuoso, a análise dos escritos identifica uma preferência pró-filipina no âmbito das pugnas que opõem Dom Filipe II, rei de Espanha, e Dom António Priorocrato, culminando na ocupação do reino em 1580 e na conquista da terceira em 1583. Admitimos uma tal opinião, mas contrapomos com a prudência de muitos julgamentos e com a imparcialidade de algumas descrições. Ademais, reconhecemos a normalidade de semelhante posicionamento. Pelo estatuto clerical, acrescido da aproximação aos jesuítas próceres da União Ibérica e ao bispo Dom Pedro de Castilho, que em 1581 desvia São Miguel para o Partido de Espanha, e pela condição social, dado o alinhamento dos melhores com a coroa de Madrid. De todo e por completo anacronismo, enjeitamos a recriminação de antipatriotismo, num tempo em que politicamente, na avaliação dos reis, a legitimidade se sobrepunha à naturalidade. Para uma melhor composição da biografia de Gaspar Frutuoso, importa um esforço de avaliação em redor do diverso livro quinto das Saudades da Terra, de caráter literário, bem distinto de todos os demais, dependor histórico. Assim, alguns observadores reconhecem na narração uma sombra autobiografia útil na caracterização de uma longa juventude repleta de romances e aventuras complementados em terra distante. Porém, sobre uma tal explicação, predomina a convicção do mero desenvolvimento de uma novela de cavalaria, conforme ao gosto de tal tempo, ainda composta no fito da sua visão de uma narrativa no seu todo mais águida e fatigante. À laia dos homens daquele tempo, acreditamos no ingresso de Gaspar Frutuoso no sacerdócio.
Além dos homens daquele tempo, acreditamos no ingresso de Gaspar Frutuoso no sacerdócio por vocação natural, não tanto em ato de penitência por desregramentos da juventude. Entretanto, causa espanto a vulgaridade da sua carreira eclesiástica, cingida às funções de pároco e de pregador, mesmo que numa vila com significado, como era o caso da Ribeira Grande. Aliás, a estupefação ainda acresce se considerado o conluio com os jesuítas em tom modelos de modernidade e de intervenção no ensino, na evangelização e na política, e ainda a incerta possibilidade do acesso à condição de bispo de Angra por todos os outros jamais enjeitada na fileira clerical. A explicação mais plausível reside, de certo, na atribuição de prioridade ao labor intelectual beneficiário da acomodação do templo, apesar das múltiplas exigências sacerdotais de antenho, mesmo que repartidas por mais gente, dada a maior abundância de clérigos. Acerca da formação académica, escassei uns dados sobre a preparação pré-universitária de Gaspar Frutuoso, ocorrida de certo em São Miguel, eventualmente nos Açores, até mesmo em Salamanca, considerando a desenvoltura evidenciada nos exames de admissão. De resto, sobra a certeza de que o percurso escolar superior se acha concluído à data do retorno definitivo à terra natal em 1565, com o grau de doutor. De primeiro, ressalta a frequência da Universidade de Salamanca por cerca de uma década, nos anos de 1540 e 1550, com uma, talvez duas introduções, e onde logra a obtenção de dois bacharelados em artes e em teologia. Na penumbra fica o pau, a data e a especialidade do doutoramento. Na falta de registro em Salamanca, em Coimbra, inclusivamente em Évora, a nova instituição universitária portuguesa, administrada pelos diretos jesuítas desde o dia 1 de novembro de 1559, sobra uma possibilidade, também incerta, da prestação de provas numa academia espanhola de menor nomeada por imperativos económicos e financeiros. Nos escritos, principalmente nas Saudades da Terra, Gaspar Frutuoso evidencia uma qualidade superior à da generalidade dos poemas, reconhecida pela maioria dos vindouros. Já foi dito. Para tanto, muito influi a formação salamanquina à luz dos ditames do Renascimento e do Humanismo, vertida num saber enciclopédico e atualizado que converte Miquelense em professor dos naturalistas dos séculos XVII e XVIII, antecessores dos cientistas da contemporaneidade. À data da frequência frutuosiana da Universidade de Salamanca, ainda à data da frequência frutuosiana da Universidade de Salamanca, esta era ainda a Atenas espanhola, a mais prestigiada de toda a Península Ibérica e uma das principais da Europa, aonde afluíam mestres e discípulos de qualidade. Talvez por isso Gaspar Frutuoso, ao respeito pelos clássicos, acrescente o exercício da crítica, antepondo à autoridade dos antigos a experiência dos modernos. Quer isto dizer
que mais do que uma obediência cega opta pela via do confronto das verdades dos clássicos com as premissas dos contemporâneos, evidenciando um apurado sentido crítico em benefício do progresso científico, de todo o paradigmático que, em sua contestação à teoria de Platão sobre a existência e o desaparecimento da Atlântida, que levou ao estabelecimento de correspondência entre as ilhas dos Açores e as sobras do extinto continente. Sem rodeios, o clero miquelense assumiu aqui e cito: nunca estas ilhas foram apegadas pela terra firme de Portugal, nem tampouco são parte ou pedaços daquela ilha Atlântida subvertida ou de Platão vista. Para tanto, alega a falta de registro de uma inclusão continental, quer no lugar histórico, quer na memória das gentes, ainda que figura a acumulação de tais terras na bacia do Atlântico. Como observa Onésimo Almeida, na prática filosófica, contra a infundada autoridade dos antigos, o empirismo é a fonte da verdade, sendo o oposto à mentira. As comparações com Heródoto ou com Alexandre de Polanco, referências europeia e portuguesa da emancipação da história, no mínimo equiparam o clero micalense a um proto-historiador. No entanto, subejam também os predicados literários e os informes naturais do Alcandor, a pioneiro de uma suposta literatura afiliana e a anunciador das ciências da terra e da vida. Na prática, todos reconhecem que Gaspar Frutuoso antecipa muito o método científico. Neste particular, algures, no livro segundo das Saudades da Terra, que trata essencialmente do arquipélago da Madeira, há uma curta passagem a testemunhar a plena identificação do autor com um método ainda típico da investigação em ciência dos nossos dias. Com efeito, o clérigo miquelense assinala a utilidade da dúvida que constitui a base da sabedoria, considerando que Kant, cito, não duvida nada, não procura saber o que não duvida e desta maneira fica ignorante por não se saber maravilhar e duvidar das coisas que vê. E dito isto, sentencia com clarividência que, da qual admiração e dúvida nasce a inquirição delas, e da inquirição à experiência, e da experiência à memória, e das muitas memórias à ciência. Nesta enumeração de tarefas, os analistas de hoje reconhecem a enunciação das etapas do método científico, estabelecendo equivalência entre a admiração, a dúvida, a inquirição de experiências, muitas memórias e a ciência fruto dos anos, a observação, o problema, a hipótese, a experimentação, as muitas experiências, a confirmação e a negação da hipótese, os passos precisos da odierna produção de ciência. Para tanto, Gaspar Frutuoso confere uma extraordinária relevância à descoberta e à exploração do documento de todo inaudita entre os cronistas do seu tempo. Ademais, valoriza a tradição, concretamente o testemunho dos mais velhos, embora conselhe sempre prudência na consideração dos resultados. De resto, e sempre que possível, não dispensa a observação direta, evidencia grande cuidado expresso
na assertividade das conclusões. O culto do rigor não exclui, entretanto, a referência religiosa, também ela apostada na reposição da verdade supostamente observável na convivida sociedade primitiva, mas depois sujeita a uma considerável degradação só renível pela libertação da morte constante das saudades da terra. Em contrapartida, somente o difícil incremento da educação que cria os seres mais sábios e verdadeiros. Em consequência do desaparecimento dos 16 manuscritos teológicos e místicos e da séria amputação das saudades do céu, de Gaspar Frutuoso sobem, não é pouco, as saudades da terra, uma obra essencialmente histórica. A sujeição às dificuldades dos transportes e das comunicações justificam a existência da narrativa nos Açores, sobretudo nas ilhas do grupo oriental, menos em Santa Maria, muito mais em São Miguel, na naturalidade do turista. A comprová-lo, Frutuoso justifica a primazia da descrição de São Miguel por ser o presente minha morada de que sei mais particularidades. Já sobre as ilhas dos grupos central e ocidental, é de veras minguada a torrente da informação. Acerca da terceira, acredita que há grandes coisas que dizer que eu não sei. Todavia, lamento ainda mais o pouco que dirá das restantes ilhas ditas de baixo, de que alcancei muito mais pouco. No entanto, a coleção respeita toda a macaromécia, com informação ainda bastante sobre a Madeira, as Canárias e Cabo Verde, acrescida de referências ao progresso das navegações. Ademais, a descrição privilegia tempos próximos, desde o advento da expansão quatrocentista, registando, entretanto, algumas surtidas em épocas ancestrais, em demonstração de uma considerável erudição. O título Saudades da Terra deriva certamente da imitação de modelos histórico-literários à época em vigor. Talvez do desencanto com a degradação dos homens e da sociedade que sustenta a utopia do tempo antigo. Jamais da nostalgia da terra natal, por via da ausência, ou de recordação de fascínios da juventude por força do envelhecimento. De resto, por pouco condizente com o conteúdo, a coleção durante séculos foi vulgarmente intitulada História das Ilhas, gerando até injustificadas teorias que duvidavam da nomenclatura Saudades da Terra, pelo menos aplicada à totalidade dos seis livros. A relação das Saudades da Terra, ou melhor, a redação das Saudades da Terra, exige uma apurada formação e uma apropriada disponibilidade. Assim, à exceção da deriva literária do livro quinto, essa redação sucede depois do retorno de Gaspar Frutuoso a São Miguel em 1565, exigindo previamente um tempo de preparação. Quer isto dizer que o ato de escrita ocorre já no fim da vida, em crescendo ao longo da década de 1580, não se encontrando de todo concluído à data da morte em 1591. Nestas circunstâncias, nem todos os livros manifestam o mesmo esmero, já que enquanto uns terão beneficiado de um processo de revisão, outros, particularmente o sexto e último, com evidentes correções e acrescentes,
ainda estariam em composição e não de todo encerrados. Uma justificação bastante para a identificação de grafias mais ou menos cuidadas, até para a substituição de cadernos depois copiados por outrem, dada a indisponibilidade do autor. No entendimento dos observadores, a publicação das Saudades da Terra constava das cogitações de Gaspar de Cardoso. Todavia, a tarefa só se cumpre por inteiro em pleno século XX. De facto, a redação do termo de 500, ou melhor, de facto, da redação do termo de 500 até o depósito público em 1950, o manuscrito permaneceu ao cuidado de particulares, correndo riscos por insensibilidade ou obstinação. Nesse tempo, a demanda de uma edição reivindicada por grupos culturais de dentro e fora do arquipélago resultou sempre numa pluralidade de cópias e em escassas impressões parcelares. Porém, trágica foi a rejeição do pedido do próprio rei Dom Luís, que em instâncias da Sociedade de Geografia de Lisboa solicitar a cedência do original para a preparação de uma adequada publicação, esbarrando numa promessa sempre repetida de uma próxima iniciativa editorial da própria família dos Marqueses da Praia do Forte. Uma oportunidade de todo perdida de difusão da obra de Gaspar Frutuoso à escala nacional, impossível de igualar pelas impressões realizadas a partir das ilhas pelo Instituto Cultural de Ponta Delgada. O acesso público à consulta do manuscrito e a sucessão das edições das Saudades da Terra não equivalem de pouco à conclusão dos estudos publicianos. Pelo contrário, abrem novas possibilidades e novos projetos, sempre prenhes de novidades e proveitos mil, necessariamente para a história, ainda para os outros ramos do saber, tanto das humanidades como das ciências da natureza. Desta vez, a reprodução do autógrafo, por iniciativa da Letras Lavadas Edições, ao colocar o texto ao alcance de todos, se não supre, até pode facilitar uma muito reclamada edição diplomática, admitida pelo próprio João Bernardo de Oliveira Rodrigues, que, acerca do livro primeiro, cuida novamente redigido pelo autor, afirma que, cito, nenhum outro critério seria de seguir se não copiar fielmente o que saiu da sua pena. Mas agora, uma edição diplomática das Saudades da Terra, jamais fingida à mera substituição, sem comentários de maior, da letra manual com caráter tipográfico, a miúda remediável pelo facsímile, sobretudo em escritos de interesse linguístico. Contudo, após as edições mais populares e nunca permissivas do Instituto Cultural de Ponta Delgada, talvez ainda sobe espaço para uma nova versão das Saudades da Terra, caráter crítico, atenta à escrita, igualmente aos premissas científicas, uma tarefa coletiva e interdisciplinar. Na atualidade, a individualização de erros e de omissões nas Saudades da Terra deriva simplesmente da sucessão de quase meio milénio de científicos. Ademais, decorre também estarmos perante o labor de um professor, não propriamente de um cientista ou historiador de erro. Porém, a descrição do Frutuoso prevalece, como se diz, sobre todas as demais herdadas do longo passado.
mesmo quando erra no acessório, acerta no essencial. Atende-se, por exemplo, no caso do descobrimento dos Açores. Se vacila em pormenores da cronologia ou na identificação do descobridor, acerta de todo no grosso da problemática, solucionando por antecipação e de uma assentada as divergências de hoje, alicerçadas em teorias, ora viáveis, ora quiméricas. A tal propósito revela uma posição cautelosa, precisa e atual, ao admitir que, cito, concluído, já em algum tempo antigo, foram vistas e achadas as ilhas, mas não povoadas como agora. Ainda no respeitando aos Açores, entre idiosincrasias locais, relações interinsulares e atividades atlânticas, espaço virtuoso converge no reconhecimento de um denominador comum. Acaso para dizer que também, como uma antecipação de séculos, o nosso melhor proto-historiador foi igualmente prólogo da açorianidade, esse composto de isolamento como evidência de unidade com a universidade. Esta edição facsimilada do autógrafo das Saudades da Terra, do Dr. Gaspar Furtuoso, enriquece o plano editorial da Letra de Favadas Edições, constituído por uma quase infinidade de livros tecnicamente perfeitos, a fazer acompanhar necessariamente uma luta tenaz pela obtenção sem intermitência da qualidade científica literária. Na senda da valorização dos livros e dos autores dos Açores, esta nova obra é já uma dádiva à ciência e à cultura de toda a Macaronésia, isto é, também da Madeira, das Canárias e de Cabo Verde. Uma vez mais, este livro nasce da iniciativa de Ernesto Rezendes, um empresário modular, independente do alento e da grelheta da subvenção pública, porque dono de capacidades e empreendedorismo, criatividade e resiliência. Muito obrigado. Usará a palavra a Sua Excelência, o Presidente do Governo dos Açores. Obrigado, boa tarde a todas e a todos. Excelentíssimo Sr. Presidente, Dr. Matar Paulo, um gosto vê-lo aqui interessado nestas iniciativas de dentro do control, mas com a permanente sensibilidade política que mantém ativas e interesses dos Açores e da Açorianidade. Senhoras e Srs. Deputados da Assembleia Legislativa da Região Autónoma dos Açores, Senhora Conselheira Presidente da Secção Regional do Tribunal de Contas, Senhora Secretária Regional de Educação e Assuntos Culturais, Sr. Presidente da Câmara Municipal de Ribeira Grande, aliás, município onde Gaspar Furtuoso fez e desenvolveu a sua obra, apesar de nascido aqui em Ponta da Algarve, Sr. Geral Comandante Operacional dos Açores, Sr. Comandante da Zona Militar dos Açores, Sr. Comandante da Zona Marítima dos Açores, Sr. Diretor Regional, Presidentes das Freguesias, demais entidades, e de parceiros sociais, Sr. Presidente da Associação Agrícola de São Miguel, demais entidades civis, militares e religiosas, minhas senhoras e meus senhores. Para as palavras para o encerramento desta magnífica sessão, imprimir um instante celebrativo e de felicitação. É, efetivamente, um período e um evento celebrativo,
de dupla circunstância. O 50º aniversário do nascimento de Gaspar Frutuoso, a 50ª edição e foro manifesta desde logo também uma rica dinâmica de letras lavadas e permite depois distinguir nesta breve intervenção e encerramento então estes momentos que em nome do Governo dos Açores, em nome dos Açores e da solidariedade, quero deixar. Uma dirigida a quem, por seu empreendedorismo, tornou possível este instante, o Sr. Ernesto Santos, e a outra, naturalmente, também pela lição e pela referência da personalidade e da sua obra, Gaspar Frutuoso, ao professor Avelino Mendes. Para a felicitação ao município, à dinâmica da editora Letras Lavadas, mas à competência e capacidade técnica que muito nos orgulha e distingue no contexto nacional e europeu da nova gráfica, deixar da pessoa do Sr. Ernesto Santos esta palavra de felicitação. É assim que são 500 edições, todas tão genuínas e distintas, algumas delas de referência no mundo, que nos permitem ter o orgulho, o gosto de o empreendedor, as suas empresas, a sua capacidade de realização, distinguir nos Açores o melhor que se pode fazer no país e na Europa em matéria gráfica e editorial. Fica, pois, neste dia de felicitação pela 50ª edição, em nome do Governo dos Açores, os meus parabéns, é a homenagem e o orgulho. E que sorte ter calhado essa 50ª edição num resgate da obra de Gaspar Frutuoso. De facto, parece que a nossa capacidade empreendedora se pode expressar em olhar e rasgar horizontes quanto ao futuro, fruto da capacidade de inovação e da modernização. Mas o resgate da história e dos feitos que nos orgulham e nos dão identidade enquanto povo são também uma bela oportunidade para fazer deste empreendedorismo, desta inovação e desta modernidade, uma presença da nossa história. Muitos parabéns e muito obrigado, aliás, pela oferta que fui beneficiar como Presidente do Governo, que ficará, obviamente, nos anais do Palácio de Santana, gabinete da Presidência do Governo, esta magnífica edição. Uma edição que permite, aos 500 anos, nascimento de Gaspar Frutuoso, deixar bem viva a nota de que nós temos entre nós personalidades e intelectualidade que justificam o reconhecimento, a dimensão e a projeção dos Açores e dos Açorianos no plano nacional, europeu e mundial. Foi aqui esclarecido pelo professor Avelino Menezes e a importância desta obra consegue evitar esse risco de um permanente limbo. A obra de Gaspar Frutuoso, realizada nos finais do século XVI, efetivamente caiu no limbo durante praticamente 200 anos, porque só apareceu um inédito e publicado já nos finais do século XVIII. Ora, é bem demonstrativo que o conhecimento de Gaspar Frutuoso, com a sua capacidade de cronista ou de proto-historiador, não ficou àquela data ao mesmo nível de outros cronistas da história de Portugal e da capacidade literária, quer como cronista ou dito proto-historiador. E foi porque este limbo e este período
que a ausência da sua obra não teve oportunidade de comparar-se com outros cronistas, com outros proto-historiadores, para ver e evidenciar a qualidade que as partes portuguesas estão hoje a fazer-se com este resgate da memória, verdadeiras e justas homenagens à capacidade e competência que as partes portuguesas. Creia-me, professor Abreu Menezes, que fiquei também como presidente do governo, verdadeiramente entusiasmado pela oportunidade que o professor aqui e na própria emissão deixa para ajuda deste resgate e reconhecimento de Gaspar Fratus. Celebramos nem fomos o nascimento de Gaspar Fratus. Importa não só com a edição deste livro, mas sobretudo com a possibilidade, como bem sugeriu o professor Abrinho Mendes, de melhores estudos e de novas publicações à volta da vida e obra de Gaspar Fratus, continuar a enriquecer o conhecimento sobre nós mesmos, a descoberta das ilhas, o povoamento das ilhas dos Açores, a identidade da Micronésia a partir dos Açores, com a capacidade que teve de não só falar de nós, como da Madeira, como das Canárias, como de Cabo Verde, e dar esta dimensão macronésica também à história dos Açores e a partir de um açoriano, parte da história destas ilhas do Atlântico. Fica, pois, não só um momento de reconhecimento e de resgate, como um belo e enorme desafio para o que pode ainda e deve ser feito relativamente ao estudo da obra de Gaspar Fratus. Sei que Ernesto Rezantes quis deixar à família e aos seus descendentes o desafio de dar continuidade às suas empresas. Ficou aqui bem lançado um excelente desafio para historiadores, para investigadores, para estudiosos, mas também à empresa, para lançar novos e bons trabalhos em Gaspar Fratus. Muito obrigado, bem-ajam, felicidades aos que hoje celebramos nos 50ª edições e aniversário da data de nascimento de Gaspar Fratus. Uma boa tarde. Em nome da Sua Excelência, o Presidente do Governo dos Açores, declaro encerrada a sessão. Muito boa noite.